Agricultura e Desenvolvimento Rural, queremos agradecer a presença de todos e de todas. Esta noite vamos então refletir sobre este tema, o papel da mulher na agricultura. Vamos ter associações, dirigentes e aqui o testemunho vivo de mulheres que fazem parte do nosso setor agrícola e que têm a sua profissão no setor agrícola como uma grande paixão. Iniciaremos a sessão então com a intervenção do Sr. Secretário Regional da Agricultura e do Desenvolvimento Rural, o Sr. António Ventura, seguido da intervenção online do Sr. Presidente da Federação Agrícola dos Açores, Jorge Rita. Teremos a intervenção das nossas convidadas e no momento final teremos então aberto o debate para todos os que queiram intervir e partilhar a sua experiência e esperemos que seja uma boa sessão e que desfrutem. Boa noite a todas e depois a todos. Hoje é o dia delas. A todos que estão aqui nesta sala, mas também aos cerca de 50 participantes que nos acompanham online através das suas casas e espalhados por todos os Açores. É, portanto, isto é um colóquio que tem, de facto, essa dimensão regional através dessa possibilidade da videoconferência. Sr. Presidente da Federação Agrícola dos Açores, que está-nos a acompanhar, Sra. Vereadora da Câmara Municipal da Horta, Sr. Presidente do Grupo Parlamentar do PSD, Senhoras e Senhores Deputados, representante da CALF e Presidente do IROA, Senhoras e Senhores. Primeiro, uma palavra genérica ao dia que hoje se celebra, o Dia da Mulher. E dizer também que vai ser uma intervenção curta, para não alongar. O dia que celebra a mulher enquanto mãe, enquanto participante de uma atividade profissional e enquanto também a sua participação em termos cívicos e políticos. A ela, o mundo, a história da humanidade devem, de facto, um agradecimento e um reconhecimento àquilo que tem sido, de facto, a conquista da mulher, que por vezes não é fácil. Numa sociedade que era predominantemente dominada pelo homem. Foi uma conquista difícil ao longo, de facto, da história da nossa humanidade. Chegaram aqui por uma escada que foi subida a pulso, quer nos seus direitos fundamentais, mas também naquilo que são os seus direitos de participação e de decisão. Quer em termos cívicos, quer em termos políticos. Ora, hoje que se comemora o Dia Internacional da Mulher, nada melhor que falar sobre a mulher na agricultura, sendo a agricultura a nossa atividade mãe, ou seja, sendo a nossa agricultura aquela que tem a capacidade de reproduzir outros negócios nos Açores. É a base do desenvolvimento económico e social, assim o é há 500 anos, e permite, de facto, o surgimento de outras atividades em todas as nossas ilhas. E, portanto, um reconhecimento a este ser humano que está nesta atividade económica e que muito faz nos Açores. Duas questões muito simples, Sr. Presidente da Associação Agrícola, peço desculpa, está aqui presente também. Duas questões muito simples. A mulher sempre participou na agricultura, quer de uma forma direta, mas nos Açores, mais de forma indireta. Mas sempre teve uma decisão sobre os produtos agroalimentares nos Açores e continua a ter. A mulher mãe, a mulher de família, a mulher que faz o pequeno almoço, o almoço e o jantar, é a mesma que vai escolher e comprar, ter a opção de comprar os alimentos para confeccionar estas refeições. E quando escolhe esses alimentos, sempre tem a opção de escolher pelos alimentos produzidos nos Açores ou pelos alimentos produzidos fora dos Açores. E é nesta decisão pela confecção dos alimentos que está a contribuir para o desenvolvimento da agricultura nos Açores. Sr. Presidente da Associação de Jovens também. Vou volvendo e vou referenciando. E, portanto, é nesse sentido que a mulher, enquanto, de facto, aquela que em maioria está a confeccionar as refeições, tem uma opção direta sobre o desenvolvimento da nossa agricultura, porque é ela que vai comprar os alimentos e tem uma opção de escolha. Nesse sentido,
participa diariamente, como sempre participou no passado, e vai participar no futuro, também no progresso do agro-rural nos Açores. E, portanto, a mulher tem esta função nos Açores de desenvolver, através da alimentação diária dos açorianos, também a agricultura e o processo de decisão em termos de política pública. Uma última referência, dizer-vos que na Secretaria da Agricultura e Desenvolvimento Rural nós temos 9 serviços de desenvolvimento agrário, 1 em cada ilha. Dos 9 serviços de desenvolvimento agrário, 5 são chefiados por mulheres e 4 chefiados por homens. Portanto, há uma maioria clara de diretores de serviços de desenvolvimento agrário que são chefiados por mulheres. Estão em maioria. Também na Secretaria temos uma chefe de gabinete, que é mulher. Temos uma diretora regional de desenvolvimento rural, que é mulher. Temos a presidente do IAMA, que é mulher. E temos a nossa diretora do gabinete de planeamento, também, que é mulher. Portanto, há uma maioria clara de decisão. Por vezes não é fácil. Tem tanta mulher junta. Mas a verdade é que a sensibilidade, das mulheres para determinados assuntos, para aquilo que são pormenores que escapam aos homens, essa sensibilidade complementa e, por vezes, é prioritária na necessidade de se criar uma política pública. A todas as mulheres que participam na política pública, a todas as mulheres que têm uma participação cívica, a todas as mulheres que têm, direta ou indiretamente, uma participação na produção dos agroalimentos e na escolha dos nossos alimentos, deixo, de facto, aqui o meu bem-aja e reconheço que a mulher tem um papel cada vez mais fundamental na agricultura. Uma última palavra às senhoras que vão aqui debater. Vai ser um gosto ouvir diferentes testemunhos de diferentes vertentes na produção de alimentos. Estamos todos aqui para vos ouvir. Se ninguém pegar um sono, porque infelizmente começamos tarde e não vou, de facto, demorar mais tempo. Bem-ajam a todos, vamos a isso. Muito obrigado por estarem aqui. Vamos prosseguir então com o Sr. Jorge Rita, que vai entrar online. Ora, muito boa noite a todos. Não sei se estão a ouvir, se consegui entrar. Partindo do princípio que sim, queria em primeiro lugar cumprimentar o Secretário Regional da Agricultura, o Engenheiro António Ventura, que está bem disposto, é bom sinal. Para entrar num colóquio, queria felicitar também a Secretaria por iniciativa desse colóquio, ainda por cima num dia muito especial, que é o Dia da Mulher. Todos nós sabemos que a mulher é um ser especial, tem felicidade de poder ser mãe, só por si só, e o amor que nós nutrimos pelas nossas mães, e pelas nossas mulheres, e pelas nossas filhas, obviamente, faz com que esse dia seja marcante em toda a sociedade e em quase todo o mundo, que infelizmente ainda não é, identitar de toda a população mundial. Portanto, eu queria, neste dia especial, Dia da Mulher, atendendo também aquilo que o secretário já disse, e se calhar complementando um pouco aquilo que ele foi dizendo aos poucos, com a experiência de vida que tive ao longo dos anos também, misturado com a agricultura, também tive o privilégio de ser bancário e lidar diariamente com a população agrícola durante quase 20 anos, para além de também ser agricultor, paralelamente com o método de conhecimento público, pelo menos daqueles que estão mais próximos e mais chegados. E há sempre um ditado que nós costumamos a dizer, que antigamente até se dizia muito isso, e de uma forma muito injusta, por trás de um grande homem está sempre uma grande mulher. Eu não concordo com este tipo de observação. Eu concordo, sim, e posso testemunhar isso facilmente, é que ao lado de um grande homem está sempre uma grande mulher. E ao lado dos agricultores teve sempre grandes mulheres. Muitas vezes, passando despercebidas no seu trabalho diário, que foi elencado em algumas fases aí pelo Sr. Secretário-Geral, muito bem, mas complementando alguma parte, não só no seu trabalho físico, dedicado na própria agricultura, mas complementando com aquilo que nós achávamos que era de grande importância, a grande parte da gestão, até mesmo financeira, e até mesmo diária, de exploração em termos documentais,
durante muitos anos, era feito quase na totalidade pelas mulheres, que sabíamos a dificuldade que os agricultores tinham, e ainda hoje alguns têm, no manejamento e no trabalho com papéis. E as mulheres tiveram um papel extremamente importante. Pensávamos muito que a mulher estava ao lado, passava ao lado do que era a vida do agricultor, de uma família de agricultores, não. Para além do seu trabalho diário que tinha, também tinha essa complementaridade que, obviamente, assentava durante muitos anos como uma luva naquilo que era o trabalho e na ocupação de um espaço que os agricultores naturalmente não o podiam fazer. Então, seja mais concretamente, a nível da banca, as mulheres que tratavam praticamente quase todos os assuntos, a nível da burocracia, nos serviços oficiais, eram as mulheres a tratar quase todos os assuntos, até começar a aparecer as associações, começaria a dar outro relevo e outra importância até esse tipo de trabalho, começaria também a substituir parte do trabalho que as senhoras faziam nesse aspecto. E hoje, e obviamente e sentimos isso, que o papel da mulher na agricultura não está terminado, e penso que ainda estamos muito aquém daquilo que nós desejamos por uma agricultura em que a mulher terá que ter muito mais impacto. Não só na produção, isso começa a saber muito também para algumas aptidões na área das produções biológicas, noutras áreas de produção, no trabalho, não sendo só as mulheres como empresárias agrícolas, mas no trabalho, é que a mulher pode ser extremamente importante na agricultura, até mesmo na agropecuária, mais na área da pecuária de leite, porque a mulher tem uma sensibilidade incrível para o tratamento dos vitelos, e as mulheres que estão ligadas e sabem perfeitamente o que é que eu estou a dizer. As ordenhas das vacas feitas pelas mulheres são totalmente diferentes de quando são pelos homens. Há muita sensibilidade nesta matéria. Agora, claro, que isto é uma situação óbvia, que é preciso continuar a melhorar de uma forma sustentável, que é a questão das próprias infraestruturas, para que haja também alguma segurança e alguma confiança para que muitas das mulheres, que são jovens agricultores, que são agricultoras, que são diretamente as proprietárias ou empresárias, mas também as outras que poderão ser como trabalhadores agrícolas, atendendo à falta de mão de obra que nós temos neste momento, também pode ser colmatada por algumas neste setor feminino, que achamos que é extremamente importante, desde que sejam garantidas a segurança e a confiança para trabalharem no serviço. E isso não é situação virgem, há muita parte do mundo que este trabalho é feito quase exclusivamente pelas mulheres. Portanto, e aqui há um trabalho muito importante, é que nós também temos que recrutar, trabalhar e formar mulheres, que eu estou convencido que muitas delas, quando tiverem as condições, esse terão um trabalho que elas abraçam com muito gosto, pela própria sensibilidade que elas têm para lidar com os próprios animais. Eu queria também, em primeiro lugar, para além do agradecimento de estar nesse coloque em que reconheço o mérito da sua organização, também um cumprimento à senhora Vereadora da Câmara da Horta, apesar de não estar a ver ninguém, mas espero que estejam a ver também e a ouvir. Peço que o Dr. Brito da Costa, também financiado, também está aí também, um cumprimento especial para ele. Sei que também hoje, apesar de devem estar muito cansados, eu estou para o secretário nos debates mais efusivos que houve hoje na Assembleia Legislativa Regional. Aos meus colegas, diretores das associações, alguém representativo da CAP, não sei se sou o presidente da CALV, se sou o presidente ou não, também um meu cumprimento especial. E a todos aqueles que estiveram presentes, senhoras e senhores agricultores. E mais, para tentar terminar essa minha pequena observação, um cumprimento a todas as senhoras e a todas aquelas que acreditam num setor vital na nossa economia. E elas acreditam e confiam que têm um papel muito importante para a dinamização de um setor em todas as ilhas. Temos que abraçar todos aqueles que têm responsabilidade, temos que abraçar todas aquelas e todos aqueles, no caso concreto mais aqui das mulheres, que têm essa vontade. E há bons exemplos hoje, que eu peço que vão ser enumerados, de alguns ex-dirigentes associativos que marcaram uma década ou mais como mulheres no regime associativo. Também lembrar da Jacinta, que eu, quando ia começar, ela já estava. Portanto, eu reconheço o mérito dela, o desempenho que teve durante muitos anos e a grande paixão com que vive nesse movimento associativo. Ela é uma delas, possivelmente existem muitas outras, e é com esses bons exemplos, e o seu secretário sabe isso muito bem, é isso que nós queremos para a agricultura nos Açores, e as mulheres têm um papel muito importante. Desejo a todas as mulheres da nossa região e de pelo mundo fora que tenham um dia feliz e que elas sejam e sejam e continuem a ser, que sabem perfeitamente que têm um papel muito, muito importante em toda a sociedade. Viva as mulheres!
Muito boa noite, muito grata por estar aqui, é mesmo um prazer, é uma honra e sem mais demoras vamos passar a palavra a alguém por quem tenho muita admiração e muito carinho, já é o segundo evento hoje em que estamos juntas, Clarice Canha, integrante da UMAR, União de Mulheres Alternativa e Resposta, desde 1976, desenvolveu vários projetos no âmbito da violência doméstica e do género. Entre os projetos que desenvolveu, faz parte integrante o papel da mulher na agricultura em 2006, com o caso de estudo da Ilha de Santa Maria. A importância da mulher, eu diria, na e para a agricultura, é o que vamos acompanhar na sua apresentação. Um grande aplauso. Alma, algo que acompanhamos durante anos e anos, dá-nos sempre uma certa balança e é isso um pouco que eu sinto. Gostei de ouvir falar da sensibilidade das mulheres, deste painel que aqui está. Talvez algumas questões que aqui venha a colocar não coincidam completamente com essa ideia, mas vamos a isso. Então, é com muita satisfação que estou aqui neste colóquio e agradeço o convite que nos fizeram. Eu considero que há poucas oportunidades de refletir sobre o sector económico em que o trabalho e papel das mulheres está pouco visibilizado. Nesta apresentação, considero que há pouca, como disse há bocadinho, então o que eu pretendo fazer é apresentar um pouco a evolução da situação das mulheres na agricultura, apresentar alguns estudos e reflexões sobre o seu papel e finalmente, algumas reflexões teóricas sobre o trabalho das mulheres. Passando agora, primeiramente, a este quadro, eu diria que o primeiro indicador que aqui apresento refere-se à população familiar por género. Um conjunto de pessoas que fazem parte do agregado familiar doméstico, homens e mulheres, como podem ver. E olhando para este gráfico, gostaria de vos dizer que verificamos uma diminuição significativa da população agrícola familiar. Estou a falar deste quadro. E podemos ver aqui no último conjunto das colunas, que enquanto que em 2009 havia 42.481 pessoas a trabalhar na agricultura, quando chegamos a 2019, são 29.143. E isto chama-nos a atenção, é preciso pensar porquê. E vemos que há um decréscimo, sobretudo de 12 mil pessoas numa década. E é um decréscimo que se dá globalmente, sejam em relação a homens, seja em relação a mulheres. Passando à frente, um outro quadro, este quadro diz respeito aos produtores agrícolas singulares, também por género. Agora, olhando para este quadro, o que eu vos pedia que reparassem é, vemos que há, de novo, que há uma situação diferente. Ou seja, há uma maior aproximação das mulheres na agricultura, como podem ver, portanto, na última coluna, enquanto que há um decréscimo do número de produtores agrícolas homens, há uma maior aproximação de mulheres a entrar, cerca de 3 mil a diminuição. No caso das produtoras mulheres, verificou-se este ligeiro aumento, cerca de 50, mas que representa um aumento relativo ao seu peso na produção agrícola, passando de 16% para
21. O quadro seguinte, dirigentes da exploração agrícola por género, pessoa responsável pela gestão corrente e cotidiana da exploração agrícola, e aqui vemos de novo uma tendência semelhante ao caso anterior das dirigentes e dos dirigentes das explorações agrícolas, que passam a representar cerca de 20%. Não ultrapassa os 20%, mas estão um caso lá. Em qualquer caso, elas continuam a ser uma minoria, mas houve um aumento do seu peso no contexto de uma atividade económica que, de alguma forma, parece estar a diminuir. Isto são dados gerais que valeria a pena estudar com mais atenção e considerando outros elementos de natureza qualitativa que ajudassem a compreender as vivências das mulheres na agricultura. Passando à frente, o trabalho invisível, aquilo que nós chamamos o trabalho invisível, e aqui eu queria apresentar alguns estudos que a UMAR realizou ao longo destes anos. O primeiro foi um inquérito em 1993, o segundo foi em 2006, e o terceiro, as mulheres na pesca, o quarto, o género do sector empresarial, e por fim, um da imigração. O que é que se pretende dizer? São estudos que se referem ao campo laboral em áreas menos reconhecidas pela sociedade. Quanto às empresárias invisíveis, diria que o que se pretendeu fazer em Santa Maria foi exatamente um estudo sobre a situação das mulheres da agricultura em Santa Maria, que foi um livro publicado, já não tenho tempo para dizer, no livro de Rosa Neves Simas, A Mulher e o Trabalho nos Açores e nas Comunidades. Agradecemos o convite na altura, o convite dos Serviços de Desenvolvimento Agrário em Santa Maria, e este trabalho foi apresentado na Feira do Mar. Este quadro aqui representa o número, a percentagem de mulheres na agricultura, portanto no lado esquerdo, em 18%, e da maioria, 82% são homens. No lado direito, não temos tempo para ver, mas de facto há um relato da maior parte de participações de homens e de mulheres em cursos de formação em Santa Maria. O estudo incluiu a entrevista a quatro mulheres, quatro entrevistadas, e o objetivo era perceber a realidade do trabalho destas mulheres nas explorações, a sua vida na agricultura, nesta ilha, e as duas entrevistadas seguintes entraram para a agricultura quando casaram, e as outras duas já vinham de família. Aqui o que pretendemos dizer é que a agricultura, isto dito palavras das mulheres que foram entrevistadas, a agricultura é complementar o serviço da casa, às vezes, diziam elas, deixa uma coisa para ir fazer outra, é que nós vamos ajudar os homens, mas eles não vêm para a cozinha, quando é preciso, o serviço doméstico espera, e às vezes deitava-me às 2 ou 3 da manhã, fazia costura para casa, lavava roupa na ribeira, chegava a levar as 2 dos meus filhos e eles ficavam lá comigo. Então, parece-nos que isto são questões que devem ser estudadas, que o trabalho na agricultura é muito bom,
palavras destas mulheres, a maioria dedica-se à pecuária, ao cuidar do gado, dado que a agricultura é outro tipo de trabalho. E alguém perguntava, haverá uma distinção entre agricultura e agropecuária? Será que a mulher açoriana que trabalha neste sector tem mais tendência para se dedicar à pecuária, ao cuidado dos animais, do que à agricultura, à cultura e produção de terrenos? Passando agora à frente, e mais propriamente sobre a questão da mulher no trabalho, gostaria de colocar aqui algumas questões de uma mulher francesa, historiadora e feminista, Michelle Perrault, que ela dizia que o trabalho das mulheres dizia respeito à casa, à reprodução, não era valorizado nem remunerado. As sociedades nunca poderiam ter vivido, reproduzir-se e desenvolver-se sem o trabalho doméstico das mulheres. E pensar que este trabalho ainda hoje é invisível. Mais à frente, a mesma historiadora refere três situações. As camponesas, como podem ver, ela refere-se aqui nas vésperas da Segunda Guerra Mundial, em França, ainda era esta a condição de quase metade das mulheres. Passando à frente, o trabalho doméstico, segundo Michel Perrault, era fundamental na vida das sociedades, na qual assegura o funcionamento e a reprodução na vida das mulheres, pesando nos seus ombros, são elas as responsáveis, também pesa na sua identidade. E, por último, as operárias. Refere Michel Perrault que a industrialização, não se sente tanto aqui, talvez nos Açores, introduziu o problema do trabalho das mulheres e ela fala da fábrica, foram para elas uma grande agitação, ainda mais do que para os seus companheiros. Como conciliar o trabalho doméstico, a sua principal tarefa, com as longas horas de trabalho na fábrica? Passando agora à frente, gostaríamos de apresentar ou de referir palavras da Fátima Sequeira Dias, algumas de vós conhecem-na, e ela dizia, no caso, em 1993, falava da atividade feminina mais do que ontem e menos do que amanhã. E aqui a Fátima fazia várias considerações que é preciso ter em conta, do trabalho feminino, as atividades femininas, mulheres de trabalho, acesso no trabalho no mundo laboral ou trabalho remunerado fora de casa. Mas o mais importante que Fátima Sequeira Dias chama a atenção é que não são contabilizadas nas contas nacionais o trabalho doméstico, a assistência à infância e à terceira idade, o apoio ao marido, a transformação de matérias-primas para autoconsumo, a produção para próprio uso e os trabalhos de manutenção e reparação das residências de habitação, por exemplo, indispensáveis ao funcionamento da economia doméstica e criadores de riqueza e de prosperidade na nação. Por último, e ainda seguindo a lógica de Fátima Sequeira Dias, esta ausência, sim, penaliza assim a mulher, que, como sabemos, desempenha a grande maioria dessas atividades após o cumprimento da sua atividade profissional, quando elas trabalham. Calcula-se, a título de exemplo, isto é um pensamento que talvez ainda hoje se pode retratar, que a mulher portuguesa trabalha, neste momento, mais 70 horas semanais, enquanto seus maridos não vão além de 42 horas semanais. Os comentários finais, muito simples, para não demorar, lembrar a importância da soberania alimentar como aspecto decisivo da sustentabilidade. E isto falo em qualquer região, mas particularmente também na nossa. Quanto mais autonomia de sustentabilidade da agricultura houver na nossa região, mais importante se torna o sistema agrícola. Faz falta desenvolver estudos que permitam compreender a realidade atual e
vale a pena questionar que perspectivas no sector pela valorização e reconhecimento do papel das mulheres agricultoras neste sector económico e na sociedade geral. Termino aqui as ideias que queria colocar. Muito obrigada. É sempre um gosto, de facto. E também pela educação, Fátima Sequeira Dias, que é uma figura incontornável para quem quiser falar da mulher nos Açores e no mundo. Afinal, que tanto chamou a atenção para o mundo no feminino. E vamos prosseguindo com histórias de vida, em que a dimensão pessoal, de cidadania e profissional, todas essas dimensões se confundem e se fundem, porque as mulheres dão tudo em todas as suas áreas e muitas vezes é difícil separar e arrumar em gavetas o que é uma, o que é outra, onde começa uma, onde termina outra. Maria Alvarina da Rosa, produtora agrícola, nomeadamente com a produção de vacas de carne, há cerca de 20 anos, natural da freguesia de Pedro Miguel, desenvolve a atividade agrícola, sobretudo nas freguesias de Castelo Branco e da peteira, ou feteira, como dizem para eu dizer no Faial. Diz-se uma apaixonada pelo que faz, atualmente com 160 cabeças normais, e vontade de expandir cada vez mais o seu negócio. A gestão diária de uma exploração pecuária deve ser um enorme desafio. Vamos a isso? Vamos a essa partilha que estamos com muita vontade de presenciar. Boa noite. Sim, gosto do que faço. Se não gostasse, não estava neste ramo. E para estar neste ramo, temos que gostar, temos que ter paixão nisto, porque senão não vai lá nenhum. E pronto, sempre fui criada nisto, já em casa dos meus pais, mas era gado de leite. Depois, quando vim para a feiteira, foi gado de carne, começámos com pouco, fomos aumentando, é tal coisa, mais uma coisinha. E fomos aumentando. Neste momento temos à volta de 160 cabeças de animais, um efetivo mais um dia mais, uma vez menos. Mas pronto, gosto disso. Tenho a casa também, mas é a tal coisa. Primeiro, não vou dizer que primeiro está os animais, mas muita vez primeiro está os animais e o resto fica, vai-se fazendo. Porque, pronto, temos que ver se eles estão de saúde, se não estão, perder tempo a deitar comida a eles. Pronto, há uma série de coisas que temos que fazer todos os dias e temos que terem atenção. E quem não tem aquilo com paixão, não chega lá. Não chega lá. Mas pronto, temos que dividir. Eu sou mãe, também tenho que tomar conta do filho, tenho que tomar conta da casa, tenho que tomar conta da comida. Quer dizer, a gente tem que arranjar buraquinhos para tudo. E às vezes um dia é pequenino, mas temos que arranjar um buraco para isso. E pronto, e é isto que é a minha vida. Vamos dizer, quando somos pais, dificilmente tiramos férias, até uma certa idade deles. Quando temos animais, também. Como é gerir o stress, o cansaço, porque não há férias, não há festas, não há folgas, é um trabalho sem parar. Sim, não há nada disso, mas pronto, lá conseguimos gerir, e eu falo por mim. Se temos em casa ou estou mais tempo em casa, eu já sinto falta de sair para fora. Chego lá ao pé dos animais, pronto, aquilo, esquece tudo o que está para trás e vamos em frente. E pronto, mas eu acho que o campo ajuda muito a aliviar o stress. Já podemos falar sozinhas, ninguém nos ouve. Gritar, pronto. Não... Mas pronto, já aliviamos o nosso stress todo ali. Cantar também. De vez em quando dá uma vontade assim de chorar, mas pronto, depois a gente dá a volta e temos que dar a volta. Não há... E vamos em frente. Mas não há férias, não há... Às vezes a gente organiza um jantar de família ou assim, mas de repente há um... Ou há um parto, ou há um animal que está doente, esquece o jantar,
primeiro os animais, pois então vamos para o jantar, como se qualquer coisa. Acredito, acredito que não seja fácil, mas também que seja compensador, não é? Que haja momentos de plenitude, satisfação. Sim, sim, sim. Maria de Lourdes da Rosa, produtora agrícola, designadamente com a produção de vacas de leite, há cerca de 36 anos, é gestora da sua exploração agrícola, com cerca de 12 cabeças normais, natural dos Cedros, sempre teve um papel ativo, também como dirigente das associações do setor, tendo integrado a direção da Jagripa durante muitos anos, a cooperativa agrícola da Ilha de Faial, atualmente faz parte dos órgãos sociais da CALF e da Lavrações. A importância da família na agricultura. No fundo, a conversa continua, não é? Acaba por ser também uma família. Tudo é uma família. Gosto muito do que faço, fui criada nisto, dei continuidade. É um trabalho árduo, mas muito bom. É cansativo, mas quando fazemos por gosto, tudo conseguimos. A minha área é a área do leite, sempre foi. E sempre será. Não tenho de mudar, porque gosto muito daquilo que faço. E quem quiser continuar, acho que é uma área a dar continuidade. Não tenham medo. Digam, porque é da agricultura que nós vivemos, seja de que área for. Sem agricultura, não há nada. E é muito importante. Mas fazer por gosto é o mais importante. E sentiu que teve incentivos ou que teve voz dizendo é uma vida difícil, pensa bem, pondera. Como é que têm sido as vozes que eu rodeiam? Sim. Vou dizer que sim, que ponderasse que era uma vida difícil, mas para quem gosta, não ouve. Segue em frente. Muito bem. Sofia Gigante. No Faial desde 2017, é formada em Biologia Marinha, mas viu no Faial e na agricultura biológica e regenerativa outro caminho para a sua vida, como a exploração no Capelo, produz legumes bio em permacultura, com a produção não só de alimentos, mas também de solo e de vida. Desde 2019, comercializa os seus produtos, principalmente para a restauração e no mercado municipal, garantindo assim um comércio de proximidade de alimentos de qualidade. Sofia, falar do contexto sociocultural é falar, sem dúvida, de questões de género, de questões de idade. É mulher, é jovem, sente certamente que há um caminho percorrido, que há um terreno desbravado. Mas que, por ser mulher, há sempre algo de especial e de específico a dar, de mais-valia, um contributo. Vamos ter uma partilha de como é que tem sido a sua experiência, aproveitando esse caminho desbravado. Mas também o trunfo de ser mulher, porque eu acredito que pode ser um trunfo. Acho que já se falou, né, da sensibilidade feminina, mas principalmente acho que temos muito a dar. Não sei o que dizer mais sobre isso, mas acho que quando falámos antes, acho que falei muita coisa e agora não me sai nada, mas. Sempre foi mais fácil a luta das mulheres até ao ponto em que chegou e assumiu aquilo que tem estado a fazer. Sendo que houve um longo caminho percorrido por mulheres. Sim. Mas a minha área onde estou agora, ultimamente, tem-se tornado um bocadinho mais importante. Mas realmente ainda é uma área que não é muito partilhada, nem muito mostrada. A agricultura regenerativa e a permacultura é, sem dúvida, algo que não parece muito, mas é muito importante porque a agricultura hoje em dia convencional tem sido mais destrutiva do que realmente. Estamos a tirar mais do que aquilo que realmente damos. E apesar de haver muitos movimentos do que nós fazemos à volta do mundo inteiro, ainda realmente é uma área que ainda tem que se explorar muito. E realmente do que eu estudo muito à volta de muitos projetos, que a gente baseia-se muito em outros projetos, porque se funciona noutros sítios, em outros ecossistemas, em outros ambientes, em outros climas, acho que também vai resultar cá.
e é baseando em outros homens e outras mulheres que também fazem a mesma coisa. Ganhamos força e coragem realmente para testar teorias e fazemos muitas experiências, coisas que realmente os antigos faziam. Muita gente recorda que, ah, eu lembro do meu avô fazer isso, ou muitas vezes o avô, porque a avó não fazia agricultura, estava em casa, apesar de estar lá, ser o tal trabalho invisível. Mas há muito reconhecimento realmente de muitas técnicas que nós utilizamos, mas que apesar de muitas vezes as pessoas dizerem que ainda se calhar parecem muito rudimentares, acho que só temos que fazer isso e expandir por uma proporção maior ainda. Acho que é possível fazer muita coisa, acho que se conseguimos ir à Lua, acho que conseguimos produzir produtos psicológicos e biológicos. É só uma questão de usar a cabeça e lá está. A agricultura muitas vezes é dada como um trabalho como mais de força e menos de cabeça. Eu acho que hoje em dia tenho ouvido destes velhos Açores muita gente que fala tanto de gado de carne como de gado de leite e mesmo agricultura. Tenho conhecido muita gente que é muito aberta a novas coisas, não vão tão pelo convencional, porque somos sempre levados que é assim, não se pode fazer diferente. Pessoas muito inteligentes e interessadas realmente em melhorar, em explorar, em estudar e fazer melhor. E há sempre possibilidade de fazer melhor, sempre. Sofia, sendo a agricultura um campo em que o conhecimento empírico tem sempre um peso muito grande, como é que é o convívio entre o conhecimento empírico e o conhecimento académico, digamos assim, entre aspas? Como é que se pode harmonizar tudo isso e buscar contributos à ciência, à tecnologia, ao serviço do bem, que é o que se pretende, ao serviço da produtividade, da sustentabilidade? Como é que se consegue conciliar tudo isso? Basicamente, mas já vamos baseando em muitos estudos que outras pessoas já fizeram, né? Hoje em dia, como eu estava a dizer, os nossos avós, quando faziam por experiência, quando realmente funcionava, era assim que eles continuavam a fazer. Hoje em dia temos a ciência do nosso lado, o provar que realmente se eles faziam assim, a nível teórico, realmente eles provam que é possível porque há uma razão. E hoje em dia eu continuo a fazer experiências, há coisas que a gente passa à cabeça e diz, poxa, mas há este problema, tem que haver uma solução. E tentamos uma, duas, perdemos tempo, perdemos dinheiro, mas ao chegar à conclusão e à resolução de um problema, é sempre um triunfo. E é isso quando a gente olha para trás e ver o trabalho todo que já fizemos. Como as minhas colegas dizem, que às vezes há vontade de chorar e gritar e baixar, largar a toalha e baixar os braços. É nesse momento, nesse dia é assim, mas no dia a seguir é outro dia. E realmente quando a gente chega à conclusão e arranjamos uma solução, é sempre muito mais, sentimos muito melhor com isso e sabemos que somos capazes. E amanhã, outro problema, outra solução, sempre assim. Sendo empresária, podemos dizer que a resiliência faz parte do campo. Não é? O gosto faz parte da resiliência, a resiliência faz parte do gosto. Antes de vir o lucro, se calhar vem muito investimento e até algum prejuízo. Foi muito difícil, isso é, de dinheiro, de conforto monetário, muitas vezes, com desconforto de hobbies, de tempo para nós, muitas horas no terreno. Mas, mais uma vez, quando a gente está no campo, acho que só a possibilidade de ouvir tudo que está ao nosso entorno, os passarinhos, e termos a possibilidade de observar os pequenos detalhes, parece que às vezes é insignificante, mas é, acho que é muito importante nós sabermos o que é que nos rodeia. E é nisso que a gente também se baseia na nossa agricultura, é que não é por a gente não ver que não existe. Nós fazemos solo vivo, e o solo vivo faz com que tudo que nós não vê está lá, mas trabalha para nós. São trabalhadores sem ordenado. Isso não temos que pagar a segurança social. Mas eles estão lá, é só isso que a gente tem que trabalhar. É todos os ciclos, todos os micro-organismos, as bactérias, os fungos, tudo que está lá. São coisas que, mais uma vez, a ciência apoia muito e que não vermos não quer dizer que não estejam lá. É muito, muito importante um solo vivo. É como o nosso corpo. Se nós tratamos bem o nosso corpo, resistimos mais a doenças, temos um sistema imunitário muito mais forte. O solo é igual, se a gente produz um solo com bastante matéria orgânica e bastante rico, vai fazer com que todos os ciclos, todos os fungos, todas as bactérias vão estar presentes, vão fazer com que a planta tenha um sistema muito mais saudável para elas proliferarem muito mais saudáveis, muito mais resistentes a pestes e a doenças. E é o que nós fazemos todos os dias, é produzir solo, e ao produzir solo a gente produz legumes saudáveis e muito mais nutricionais. E a ecologia é a nossa casa, portanto, Exatamente. esse trabalho da agricultura vai reforçar isso mesmo, esse Exatamente. sentimento de casa Sim. em que todos somos corresponsáveis, não é?
Sim. E não falo só da agricultura, de todos os campos. Mesmo quando produzindo animais ou fazendo agricultura ou produzindo queijo, quando fazemos com amor e carinho, as pessoas não veem essa parte quando vão buscar uma coisa ao supermercado e não está na prateleira, vamos comentar isso, que não sabem o que é que está por trás. As pessoas que tomam conta dos animais com carinho e paixão, isso não, muitas vezes não se nota dentro de um pacote de leite ou num queijo empacotado, mas está tudo lá. Está uma vida por trás, está uma pessoa, está... Estamos no papel. Eu buscar agora o triângulo do produtor, do consumidor e também do distribuidor, que está ali. Será que um falhando não é compromete muito provavelmente o sucesso e a felicidade, o bem-estar de todos os outros? Sendo que devia haver mais cuidado na apresentação. Sim, sim. O marketing, por vezes, triturador e que faz chegar às pessoas não o que tem mais qualidade, mas o que tem mais capacidade de investir na publicidade, na promoção. Sim. As pessoas cada vez mais estão mais próximas do que é que realmente é produzido ao local. Elas têm gosto em realmente fazer parte disso, de saber que estão lá para quando vão comprar um produto. Um pacote de leite açoriano, uma manteiga. Eu disse que vim para cá, compro quase tudo açoriano. Faz parte de mim, do realmente da vontade que eu tenho, de uma companhia, que é um sócio e claro, fazemos uma bela equipa. Mas é isso, a gente trabalha local, temos que apoiar o local e acho que é um ciclo vicioso e é muito importante, porque somos nós que damos força aos Açores através dos produtos locais e damos mais força às pessoas realmente continuarem a fazer um bom trabalho. Nós apostamos nisso, se as pessoas realmente percebem o que é que está por trás. E as pessoas têm muito gosto de saber que realmente é feito local, é feito com amor e carinho, e tenho visto muita gente a falar realmente com muito amor e carinho, e temos que continuar realmente a apoiar, acho que é muito importante. Muito bem. Passo agora a palavra a Célia Mesquita, veterinária, desenvolve há 18 anos a sua atividade na Ilha do Caial, sempre ligada à administração pública, primeiramente na divisão de veterinária e sanidade animal, e mais recentemente como diretora do Serviço de Desenvolvimento Agrário da Ilha de Faial. Tem assim um contacto próximo com as produtoras e tem desempenhado um papel importante entre estas e os serviços oficiais, fazendo pontos, não é? Fazendo pontos. Claro que falar consigo é falar de segurança alimentar, de sanidade, de proteção animal, tudo isso, proteção vegetal, tudo isso, os medicamentos e de que maneira... Portanto, vamos falar um bocadinho da administração pública ao serviço da agricultura. Bem-vinda também. Obrigada. Bem, eu também faço parte, não é? Estou no meio, inicialmente há 18, 19 anos, enganei-me, não sou há 18, já sou há 19 anos, e realmente sempre na divisão de veterinária, sempre num contacto muito direto nas nossas saídas para o campo, que agora faço menos, E sem dúvida, eu acho que vou reforçar o que já foi aqui dito, a mulher sempre teve um papel muito importante e sempre teve na retaguarda. É muitas vezes a mulher que vem com os papéis aos serviços oficiais para ajudarmos e a mulher assume sempre muito esse lado da agricultura. Acho que hoje em dia também a sociedade e a mulher tendo acesso à escolaridade, a poder estudar, sem dúvida que consegue também ajudar em áreas muito importantes da agricultura e não ficar tanto na retaguarda como estaria antes. Acho que nós serviços oficiais, nós administração, temos um papel muito importante na consciencialização da sociedade e no saber partilhar estas experiências, que acho que são sempre ótimos exemplos e que dão muita segurança para quem quer continuar e ficar o bichinho por isso mesmo. E nós temos trabalhado nisso, nós, e quando eu digo nós é a administração, na parte da educação, da literacia, levar a agricultura às crianças, que acho que é fundamental e acho que pode ser uma mais-valia para conseguirmos que haja toda uma continuidade que se quer. Nós temos aqui exemplo de pessoas que estão no meio sempre por paixão e a paixão é fundamental, eu acho que em todas as áreas, não é? Quem está por paixão consegue superar, se calhar, mais facilmente todos os sacrifícios que existem, sem dúvida, também na administração, não é? Também eu agora num cargo, se calhar, de direção em que tenho que me dividir
também, e se calhar menos tempo para os filhos, para a família, mas acho que quando estamos por paixão tudo se consegue, acho que o discurso é sempre muito este. Acho que é isto, mas sem dúvida acho que temos que dar os bons exemplos, mostrar os bons exemplos, é possível, ou seja, acho que as mulheres têm que acreditar que é possível, são e sempre foram, é muito importante, e acho que é muito importante a educação desde a escola, trazer as escolas à agricultura e levar a agricultura às escolas, acho que é uma aposta muito importante e que nós, a administração, teremos que defender. Às vezes brincamos, dizemos que nas escolas os meninos não sabem de onde vêm os ovos, de onde vêm, é, aparece já tudo ali muito direitinho, muito organizado, muito preocupado, e depois não têm essa noção. E essa ligação tem de ser feita, não é? Exato, é fundamental. E conseguimos ir fazendo, pôr na sementinha, não é? E às vezes literalmente a sementinha na aula, para presenciar cada passo de crescimento e desenvolvimento, sem dúvida. Jacinta, que gosto de conhecê-la pessoalmente e estar aqui ao lado. Jacinta dos Santos, funcionária no Laboratório do Serviço de Desenvolvimento Agrário do FAIAL, sempre com um papel relevante a nível associativo e na salvaguarda dos direitos das mulheres, além de produtora de vacas de leite a tempo inteiro, foi fundadora e dirigente da Jagripa em 1993, tendo sido a primeira mulher presidente de uma associação agrícola nos Açores, foi também fundadora da UMAR na Ilha do FAIAL. Como é ser presidente de uma associação com essa natureza nos Açores? E, se calhar, curiosidade das minhas curiosidades. Como lá chegou? As mulheres têm sempre um ponto de escolha e que só se estão a conhecer nas alturas certas. E mostrar à sociedade, mostrar aos homens que também somos capazes e que chegamos até onde queremos quase. Ninguém chega a um patamar muito superior, pois se pode ter uma queda grande, mas vai de grau em grau chegando a alguns patamares. Alguns que não estão nas nossas previsões, mas está-se num degrau, vai subindo e quando se apercebe, alguém está a valorizar o nosso trabalho, a olhar para o nosso trabalho como mulheres e a apreciá-lo e até que ponto é que poderemos ser mais úteis ainda dentro do contexto, neste caso, da agricultura. Portanto, eu iniciei, sempre lidei com animais desde os tempos dos meus pais. E depois ouvi para o FEL, porque eu não sou FEL, é sou do PIB, continuei, não no tão ativamente, mas sim ter sempre lugar. E a dada altura, ao fim de 10 anos, vão considerar isto como na altura que eu fiz esta mudança, alguém disse isto para passar de um patamar tão pequeno para um muito grande. Eu trabalhei durante 10 anos no Jardim de Infância, o Castelinho, portanto, não era educadora, era auxiliar de educadora, cuidava das crianças, adorava o trabalho que eu fazia, mas, como tudo, surgiu a oportunidade de ingressar na agropecuária e eu tive que optar. Ainda tive um licença sem vencimento e a tempo inteiro na ordenha, comecei, portanto, ganhar vacas. Pela primeira vez, se sou sincera e não tenho, vi uma máquina de ordenha, porque na casa dos meus pais ordenhava-se à mão, vejo uma máquina de ordenha e fui aprendendo e fui lidando e fui na altura o meu marido não tinha disponibilidade, tinha uma profissão que não dava para colaborar a tempo inteiro comigo. E assim sucessivamente, e durante 2 anos, portanto, deixei a atividade de cuidar de crianças, que é uma atividade muito boa, mas também cuidar de animais também acaba por ser muito bom. Durante 2 anos foi a minha tempo inteiro na produção do leite, como a Maria de Lourdes citou, e muito bem, eu digo lá hoje,
que incentivem as crianças, as meninas, fazem, é muito bom lidar com os animais, tirar, aprender com eles, porque os animais para nós são uma terapia e vão nos ajudar muito na nossa vida. Poderá ser cansativo fisicamente, mas de certa forma na parte psicológica acho que é uma mais-valia e que vai e ajuda-nos a ultrapassar muitos obstáculos que por vezes na nossa vida existem e naturalmente também eu tive que ultrapassar alguns obstáculos na minha vida e foi essa atividade que me ajudou bastante. Portanto, deixo assim no ar esta mensagem para que as crianças hoje olhem a esta atividade agropecuária, quer seja da parte da horticultura, ou seja, floricultura, que também existe um pouco disso, da monocultura da vaca, tudo isso é uma terapia, é importante, é fundamental, e como dizia a Maria de Lourdes, e sempre se disse, a terra é que dá o pão. E temos que ir incentivando as nossas crianças que isto é muito importante, tirar este dividendo para que amanhã não pensem só que o dinheiro é que dá o pão. É preciso cultivar para ter o dinheiro poder dar o pão. Isto é uma só pequena intervenção daquilo que eu tenho, que eu sinto, o que é a agricultura na sua generalidade. Posto isso... entrando agora no ramo associativo, que era essa a pergunta que queria, mas eu não entrei no ramo associativo porque era a Jacinta, que trabalhava no Serviço de Desenvolvimento Agrário. Então, olha, vamos convidar a Jacinta para ingressar esta associação que foi criada por nós, jovens agricultores. Não foi, portanto, não foi assim, olha, da cá, Jacinta, porque tu talvez... sejas uma boa presidente. Não foi por isso. Foi porque realmente eu exerci a profissão e mostrei aos agricultores que eu sabia ser uma profissional na agricultura. E eles pegaram nessa oportunidade e fizeram o convite, constituíram lá a associação, organizaram-se e fizeram-me o convite para, se eu queria encabeçar a Associação de Jovens Agricultores estava a ser constituída nessa altura. E eu senti que sim, eu tinha que dizer que sim, porque eu estava, já não estava a trabalhar só para mim, mas estava a colaborar com todos os jovens agricultores naquela altura, e portanto, durante esse período, que queriam evoluir, que queriam crescer e que precisavam de ajuda. Não era da minha ajuda, da ajuda, de uma ajuda total de todos a participarem ativamente, a comunicarem e a saber até onde poderíamos ir mais longe para trazer, adquirir conhecimentos e melhorar as suas explorações. Porque onde se está limitado um espaço como o FAIAL, que nós é pequeno, vamos tentar ver até onde podemos chegar, ir mais longe. E portanto, eu com a colaboração destes jovens que ainda hoje são produtores de leite, a maior parte deles são produtores de leite, se não estou aqui a minha amiga Maria Dudes, que se eu estiver aqui errado, me diga alguma coisa, mas eram só produtores de leite. O que é que conseguimos? Conseguimos primeiro ponto partir da Constituição e da Associação e seguidamente. Nós não podemos ficar sozinhos. Nós temos que dar assim um passo a outro, a outros, seguir outros caminhos. Então fizemos contactos com associações de jovens agricultores a nível regional. Associação de Jovens Agricultores da Terceira, penso que o nosso secretário, mais ou menos nessa altura, também andava na Associação de Jovens Agricultores, se não andava por perto, nós conhecemos desde essa altura.
Depois temos um Safinho até São Miguel, a Associação de Jovens Agricultores de São Miguel, e eu penso que outros estatutos, nós pedimos estatutos a uma associação para nos ajudar, e assim, lentamente, fomos entrando no mundo deles, e eles foram nos aceitando. Eu não quero me referir à minha pessoa, percebe? Uhum. Portanto, não quero estar a dizer que a Jacinta caminhou. Nós, não foi um trabalho em conjunto. Eu era a representante da Associação de Jovens Agricultores, mas eles também tinham a sua voz e também davam a voz que eu pedia. E fomos lentamente conquistando, abrindo caminho e conquistando outras alternativas que poderiam ser úteis para a nossa ilha. Fomos para a Terceira, fomos para São Miguel, fomos para o continente português, não é? Digamos assim. Nós éramos associados da AJAP, que era a Associação de Jovens Agricultores de Portugal. Conseguimos também da CAP, e nós conseguimos, através da Associação de Jovens Agricultores de Portugal, intercâmbios a nível europeu. Uhum. Fomos à Itália, fomos para a Holanda, a Itália, fomos à Irlanda, tudo isto através de intercâmbios que a JAC promovia, e nós, como éramos associados, conseguimos chegar para além de Portugal. E os nossos jovens agricultores foram conhecer um mundo desconhecido, que também era para mim, também era para eles. E trouxeram muita coisa que tenho a certeza que melhorou bastante, abriu as ideias, trouxeram ideias novas, vontade de investir, e investiram, e conseguiram, muitos deles, que ainda hoje estão bem estruturados, e eu acho que isso foi uma das... foi uma boa ajuda sair deste pequeno mundo e ir ao... Sim. Como presidente, como mulher, falando agora um pouco disso, posso dizer que tenho... nunca senti... Eu sempre participava nestes intercâmbios, nos colóquios, nos congressos, que haviam congressos faziam-se congressos, acho que basicamente todos os anos, da agricultura, ora num lado, ora no outro. Eu representava a Associação de Jovens Agricultores, era a mulher, e hoje eu agradeço aos colegas presidentes de todas as associações a nível Açores, o modo como me trataram, como cuidaram de mim como mulher e olharam para mim como uma mulher. E eu respeito os ensinamentos que eles me deram, foram que eu hoje guardo com muita, mesmo de certa forma, no coração, porque eu nunca senti que eles, por eu ser mulher, que eles me dizer assim, a Jacinta é uma mulher, portanto, não, eles ensinaram. Eu lembro-me, recordo-me de quando fazia as minhas intervenções, pronto, com pouca experiência isso, mas fazia. E às vezes era repetitiva. E recordo-me do meu amigo Paulo Quetano, na altura ele era presidente da Associação de Agricultores da Terceira, e penso que da Federação também. E eu, depois da minha intervenção, num congresso, ele chamou-me e disse, olha, assim, tu passas, fazes assim um stop, e depois dizes lês, e dizes três ou quatro coisinhas e tal, e depois vais ao segundo, que é para não repetir muito, assim, acabas por dizer o que tu queres dizer, em vez de cansares a repetir tanta vez a mesma coisa, e depois acabas de dizer tudo o que tu queres. E isto para mim não foi ofensa, foi um muito obrigado, porque realmente eles ensinaram. Em relação ao Jorge Rita, tenho que lhe agradecer também, é uma pessoa que eu prezo muito, e que também foi sempre
um professor. Pronto, digamos assim, ele foi um professor. Porque eu tinha, eu ainda hoje, se eu ligar para ele por questões da agricultura, ele tem sempre dá o feedback. Por isso eu digo, foi uma experiência bonita. Gostava que outras, eu gostava de ver jovens, mulheres, pegarem isto. Isto é bonito de viver, porque a gente vive o trabalho na agricultura, mas há muitos caminhos e muito que nós podemos seguir, que nos valorizam tanto, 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 que nós passamos a ser conhecidos e passamos a conhecer muito mais pessoas, ter muito mais ligação, muito mais conhecimento, que é sempre uma, como é que, é sempre uma mais-valia para a terra que nós, Natal. Nós trazemos cultura, nós trazemos um vasto de conhecimentos que são importantes. E isso, como presidente, mais, isto é um bocado, no início tudo é assim, claro, tinha que ter também reuniões com o secretário, não é? Com os secretários, para reunir, para apelar, e não estava na associação só para dar um sorrisinho para a plateia, aos bolsos, eu estava ali com um objetivo, que era defender os agricultores. E recordo-me de uma audiência que nós pedimos a um secretário, e claro, com os meus colegas da direção, o secretário, eu estava a ser um bocadinho exigente, e ele disse, ah, porque hoje a Cinta é muito exigente. E disse, pois sou, não há dúvida nenhuma. E o senhor secretário, não é? O senhor secretário está a defender o seu lugar como secretário da agricultura. E eu estou a defender o meu como representante dos jovens agricultores do Faial. Portanto, aqui, cada um defende o seu, defende a parte. E eu, enfim, estou a ajudar a conversar. Mas eu tinha essa garra e não tinha. Bom, e assim a correr como vou, a correr para o meu trabalho, que já aqui não é um espaço que eu conheço. Mas reivindicava. Para quem só chegou a este encontro, pela via telemática, não haja conclusões, não estamos a falar do senhor secretário. Para quem só agora chegou. Não, mas estou a brincar. O senhor secretário conhece-me na altura que eu era presidente da associação. E ele estava a pensar assim, ainda bem que foi noutro tempo. Muito bom. Se fosse agora, se eu quero, muito bom. Muito bem. Eu diria que tivemos intervenções até aqui muito interessantes, muito ricas. Se ficássemos por aqui, já iríamos mais ricos para casa com todas as intervenções que aqui ocorreram. Já agora tenho uma partilha muito simples. Há 10 anos atrás ou mais, um querido amigo meu, historiador, investigador, dizia: quem tiver um pedacinho de terra no quintal e plantar alguma coisa, não passa fome. E eu achava essa conversa assim uma coisa de outro planeta. Ele repetia isso, eu dizia, oh meu Deus, mas... E realmente, mais de 10 anos passados, depois do mundo lidar com uma pandemia, com uma guerra, com outros países onde a subnutrição existe, onde a água não existe, de facto, esse amigo tinha toda a razão. Quem tem um pedacinho de terra e sabe plantar, cuidar e retirar da terra alguma coisa, não passa fome. Agora, que o senhor secretário está, mas vai deixar falar à vontade, no nosso nível. Momento presente na nossa agricultura, dificuldades, desafios, oportunidades, fragilidades, toda a gente ouve nos telejornais, o PRR, o PEPAC, todas essas expressões, tudo isso, os prazos, até 2000 e tal, até 2027, e mais isto e mais aquilo. Na prática, para quem está no terreno, para quem está no dia-a-dia,
que dificuldades e que satisfações também, deve haver, não é? Motivo para estarem satisfeitas, certamente. O que é que neste momento vos preocupa mais? Pode ser uma ameaça ao vosso setor? E, por outro lado, o que é que pode ser uma oportunidade e luz ao fundo do túnel, ou já a meio do túnel, ou já aqui? Podem falar, podem interagir. Posso falar um bocadinho das queixas que às vezes nos chegam, não é? Pois, se calhar... Bom, sem dúvida que o custo de vida, o aumento do custo de vida, o aumento dos custos de produção são preocupações que chegam todos os dias aos serviços, não é? Numa conversa amena e associada à conjetura toda que se vive hoje em dia. São grandes preocupações do agricultor. Os custos de produção são conhecidos, o gasóleo, portanto, os custos aumentam. A verdade é que a gente vai ao supermercado e a comida está mais cara, mas isso não se reflete na produção primária, não é? Na rentabilidade dos nossos produtores. Se calhar deixava aqui esta, não sei se depois por experiência própria, se quiserem falar um bocadinho. Sim, nota-se bastante nas sementes, nota-se bastante na comida bio para os animais, porque temos que seguir grandes... Temos tudo muito, muito bem controlado, queremos comprar sementes que não sejam biológicas, não encontramos a semente que queremos que não seja biológico, temos que pedir permissão, somos muito, muito, muito controlados. Por um lado, acho que isso também acaba por ser às vezes, não é exagero, eu acho que até é bom, porque realmente se queremos provar que somos biológicos, temos que provar que realmente produzimos biológico, mas eu acho que em relação ao convencional temos muito mais trabalho e temos muito mais esforço para provar que realmente fazemos as coisas bem. Eu faço questão de ter bom bem-estar animal, por exemplo, como outras senhoras também, outros senhores tratam os animais com amor e carinho, porque realmente olham para o animal como ser vivo, querem dar bem-estar ao animal, e isso às vezes é um esforço muito grande que às vezes não é compensado, mais uma vez, de maneira como a gente depois consome no final. As ajudas monetárias também às vezes também não chegam, como podíamos chegar. Se queremos fazer um projeto é demoroso, demora 1, 2, 3 anos, muita coisa acontece em 1, 2, 3 anos. Pode acontecer uma pandemia, pode acontecer uma guerra. O dinheiro realmente, às vezes, temos que avançar muito do nosso, que às vezes não temos, para depois realmente depois esperar pelas ajudas do governo. O facto do biológico, muitas vezes as pessoas pensarem que não temos tantos gastos como o convencional, não é assim tão certo. Temos outras lutas para fazer, não usamos pesticidas, nem herbicidas, nem fungicidas, mas usamos outros tratamentos, temos muito mais atenção, estamos fisicamente lá muito mais tempo, se calhar, ou temos que observar muito melhor, temos muito mais barreiras físicas para comprar, por exemplo, nas redes, e são outros gastos, coisas que também se desgastam com o tempo, as coisas quando se compram não duram para sempre, por isso os gastos são sempre contínuos, e às vezes acho que poderia haver um bocadinho mais um controle, uma supervisão em que realmente as pessoas pudessem dizer que sim senhor, este senhor, ou esta senhora, agora já falo no geral, porque acho que tanto o homem como a mulher, acho que quando trabalham com gosto e com... Está sempre, dá para ver no final, né? Dar valor. Realmente, as pessoas realmente fazem esse esforço, muitas vezes não vêm, não são tão compensadas tão facilmente. Mas lá está, mais uma vez... Repetindo a mesma ideia, quando fazemos com gosto, fazemos. E sempre assim para a frente. Dificuldades? Sempre existem dificuldades. Mas vamos dando a volta lá com a nossa experiência, mas o nível de vida, toda a gente sabe como está. Não é só a nível agrícola, mas sim muito refletido a nível agrícola. Tudo com preços muito elevados que não, o que a gente vende não faz o impacto do lucro e de podermos gerir, sim, estamos gerindo com muita dificuldade. Mas lá vamos em frente porque fazemos por gosto, é o nosso meio de vida. Não vamos desistir hoje e amanhã subir, vamos começar amanhã. Não temos que continuar. Não se deixa num dia, se pensa no outro. Mas sim,
Mas acho que é difícil em todas as áreas, neste momento. É muito complicado. Nós lá vamos conseguindo com gosto, com apoios, que chegam tardios, mas chegam, são sempre bem-vindos. Né? E com a nossa mão de obra, porque não a pagamos, por nós a fazermos. Mas tem coisas que não pode ser assim. Não temos ordenado no fim do mês. Não está certo. Devíamos ter. É um ordenado incerto, porque se trabalhamos por conta própria é sempre um ordenado incerto que tem que esticar para todo o lado. Clarice, queria dizer qualquer coisa, certo? Eu queria colocar uma questão, que é, segundo os estudos que tivemos a fazer recente, da previsão de uma escola, parece ser verdade que há uma redução no número de pessoas a trabalhar na agricultura em diferentes quadros, naturalmente. E a questão que eu gostava de colocar é, se assim é, o que é que a região pode fazer, o que é que nós achamos que é possível fazer para modificar esta situação? E eu digo modificar esta situação também muito pensando nas próprias mulheres, porque se repararam naquele segundo quadro que eu mostrei, há um avanço das mulheres para 20%. Não parece muito, mas é um avanço. Portanto, há uma redução na parte dos homens em termos de população e há uma diminuição e há um avanço da parte das mulheres. E isso é um dado positivo. O que é possível fazer para avançar de maneira a haver uma melhoria na entrada de mais mulheres na agricultura? Era esta ideia que eu queria colocar. Uma falta de um incidente, por acaso. Há bocadinho, quando estávamos aqui a falar, e estava a pensar nisso. Houve-se pouco, as mulheres, portanto, é importante a situação, portanto, da agricultura biológica, portanto, isso não há dúvida nenhuma, que tudo o que há bocadinho que a Sofia dizia. Eu só estava a pensar quando eu me criei. Nós tínhamos uma agricultura biológica 100%, não é? Eu fui criada com uma agricultura biológica. Nós não pensávamos nesse nome tão pomposo, mas na realidade era a nossa saúde estava a ser bem cuidada. Mas eu acho que em termos de produção de na produção de carne e de leite, seria uma aposta. Acho que a nossa ilha precisava de mais produção de leite. Não sei se o presidente da cooperativa está aí, não está, mas eu penso. Isto é a ideia que eu tenho e que é uma ideia que remonta do meu tempo. E foi uma política mal feita, isto é. Uma política agrícola, não é política de partidos, política agrícola mal feita, mal elaborada na altura certa, que levou a que o ponto de situação da produção de leite hoje está como está, devido a uma má política na agrícola. E não foi por não haver apelo suficiente para haver o aumento. Na altura eram cotas, e esta ilha pediu cotas para a produção de leite. Os agricultores, que eram nessa altura, que se andava muito nesses intercâmbios e que vieram cheios de pica para aumentar a sua produção de leite e para justificar o investimento que tinha sido feito na cooperativa agrícola, a nova fábrica, basicamente, quando foi construída a nova fábrica, quando ela começou a elaborar, o que é que aconteceu? Já tínhamos muito menos produtores de leite. E começou a haver uma quebra de produção, uma quebra de produção de leite. E a desistência de jovens, não foi os jovens, mas mais aqueles de meia-idade, digamos assim,
foram deixando de produzir. Portanto, a produção de leite seria uma mais-valia para a nossa ilha, sem dúvida nenhuma. Para a fábrica que nós temos, que tem capacidade para elaborar muito mais do que isso, seria um bom incentivo que os jovens investissem na agropecuária, na produção de leite e também na produção de produtos hortícolas, porque a gente basicamente, os produtos hortícolas que nós temos vêm do Pico ou vêm da Terceira, ou vêm todos de fora. Ou vêm de fora e nós temos terra, nós temos terras para cultivar. Mas há aqui uma falta, talvez, de incentivo. Não me compete a mim incentivar. Eu incentivo, porque eu produzo alfaces, eu produzo tomate, eu colaboro com o meu filho nas vacas, eu continuo sempre em atividade, além de ser funcionária do serviço, mas cumpro com meus horários e com meus deveres como funcionária. Para ali depois, então, tenho. Mas tenho sempre esta atividade e sinto... que gostaria de ver jovens também aderirem a estes projetos, porque é interessante das couves, da face desses produtos, das hortícolas, que o nosso mercado não tem. E nós temos terra para poder ter isso. Portanto, não vou dizer que vão aderir, isto depois compete já à Associação da Tribio, que está ali a nossa presidente, se não me falhar a memória. Sim. Na Liga é da responsabilidade dela, trazer as meninas da escola e não só os rapazes, e vejo só mais rapazes na Tribio, as meninas, e incentivá-las à produção e dinamizar isso, para a gente ver as mulheres, dar continuidade a essa, ao projeto que foi iniciado por vocês, mulheres. E também para homens, desculpa lá que está ali, mas hoje é o dia da mulher. Portanto, vamos incentivar as criancinhas também a virem ver isso, as meninas e elas acabarem. Isso é interessante, para ver como é importante para a cabecinha delas e para elas se mentalizarem. Isto é um apelo que eu estou a fazer. Já, a minha filha já está grande e tem netos e rapazes, portanto... Ou seja, agora, seria uma ideia para quem está à frente, nessa frente, tentar levar um bocadinho as meninas a conhecerem um pouco mais da nossa realidade. Se vai ser bom para elas no presente e daqui a, nem sequer digo um futuro muito próximo, todos vão ter que se dedicar a cultivar qualquer coisa. Independentemente de... não haver apoio ou não haver isto, houve a pandemia, agora há a guerra, a seguir à guerra a gente tem que pagar a guerra e somos nós todos que pagamos e depois não temos dinheiro para comprar a comida, como é que vai ser? Se a gente cultivar, tem, pronto, deixo esta minha palavra de mulher para mulheres. Mulheres grandes e para o incentivo, para incentivar as mulheres pequeninas, as crianças, é nesse caminho. Que é importante. Não podemos só esperar pelos apoios, porque é assim, os apoios vêm de longe. E então muita gente está à espera de apoios em todo o mundo. E por isso a gente vai salvaguardar o nosso meiozinho, não é? E tentar ir incentivando a agricultura, não é? Vacas não faltam. Vacas, pronto, toda a gente está se dedicando à produção. A carne não vai faltar, leite, realmente foi uma falha, mas foi uma política mal feita. Eu sei que o seu secretário lembra-se também, estava mais ou menos, não era da Terceira, vocês lá nunca sentiram tanto isso. Mas a gente aqui sentiu bastante. Muito. Na altura a gente pediu cotas porque nós tínhamos que alimentar e foi-nos cortado. Fizemos ter uma cota que foi para os tomates. A sério, isto nunca mais me vai esquecer. Mas foi uma política, foi ali uma reforma que foi mal feita e o FAIAL pediu cotas e realmente não nos quiseram dar cota. E aí foi um prejuízo para a nossa ilha, em termos da produção de leite. Na ilha, e não só,
as questões de poluição associadas à agricultura também são muito faladas, a questão ambiental, a ecologia, tudo isso. Portanto, uma polémica relativamente a essa questão, agricultura e poluição, agricultura e turismo, nós temos os campos aqui, portanto, o turista passa, o turista vê, o turista fotografa, o menino vai para a escola, passa pelo campo. O campo é nosso vizinho. A vida no campo está ali ao lado. E que não estivesse, não era, se mesmo que estivesse escondido, não era por aí que não teria o melhor tratamento e todo o cuidado. Mas também gostaria de não deixarmos passar, não é? Essa oportunidade de sempre falarmos das questões ambientais, dos cuidados e os riscos e os desafios relativamente à agricultura. Eu como não nasci cá, a primeira coisa e que vou-me sempre recordar dos Açores e que até hoje ainda me encanta é o verde. Este verde imenso, sempre que eu vou na estrada, venho para a cidade, vou para o Capelo, Capelo Cidade. E o pico, sempre que eu tenho o pico limpo, acho que é uma imagem que eu digo que foi, acho que valeu mesmo a pena vir para cá, só por causa disto. É terapêutico. É como estar a fazer um pequeno jardim, é terapêutico, é como a Alvarina disse, estamos no campo e fomos sozinhas e refilamos e queixamos e acho que os Açores têm um potencial enorme, tanto a nível agrícola como a nível pecuário, como a nível turístico, tudo. Mas tem que ser e a solução destes todos juntos, tem que ser dúvida que sim, Açores. É essencial, não é? E posso só dizer uma coisa, porque ainda fiquei ali com aquele slide. É óbvio, estamos a falar ali de números, mas eu acho que faz algum sentido cruzar alguns números, que eu também não os tenho, mas um bocadinho pensar, é verdade que se calhar a população de homens e mulheres que estão na agricultura está a diminuir, mas e a produção? Portanto, ver aqui uma coisa, porque às vezes se calhar podem estar a diminuir uma correlação. Acho que se calhar fará algum sentido e poderá... se calhar não ser assim uma descida tão grande. Mas eu acho que isso que estávamos a falar faz todo o sentido, que é conseguirmos conciliar o turismo com o que temos para dar, com a nossa agricultura, e sermos também aqui sustentáveis e conseguirmos aproximar as pessoas e ajudar-nos a uma mudança de mentalidade, termos uma visibilidade diferente junto da população e começarmos a pôr outras sementinhas para vermos isto a crescer. Eu acho que faz todo o sentido e poderá ser uma via muito interessante de ser trabalhada, sem dúvida. Uhum. Eu só queria dizer, em relação à questão dos quadros, são quadros reais. Sim, sim, sem dúvida. Eles foram fornecidos, alguns deles até foi o próprio INE. Portanto, são reais, verdadeiros. Naturalmente que é necessário analisar bem. Claro. E ver o que fazer para transformar. E quando eu falo em transformar, também estou pensando muito nas mulheres, naturalmente. Porque, como se vê, elas estão a avançar, não é para reduzir em termos gerais. Portanto, mas são dados reais. Nós não inventamos da nossa cabeça. Sim, mas eu também não estava a assistir aos dados. É caso para pensar, não é? Não são em todas as situações, mas no primeiro é muito evidente. A redução de 2009 para 2019, a redução é muito grande, no primeiro. No segundo, também existe isso, mas o que fixei mais foi no avanço das mulheres, que tem 20%, mais de 20%, e no terceiro, não chega a 20%. Mas há um avanço por parte das mulheres, e isso é positivo, não é? É preciso trabalhar mais. Portanto, quando lançava esta ideia, é para ser refletida, não é? Claro que não somos nós apenas a pensar nisso, não é? Mas faz parte, não é? Para avançar com o sector, não é? Que é tão importante para nós, para a região. Não é só o Faial é todas as ilhas. Mas não foi inventado, é real. Sim. Aliás, eu tive muito cuidado. Alguém me enviou parte e depois eu fui à sereia, que em São Miguel só existe a sereia. E a sereia, a funcionária foi muito gentil, tentou procurar, não conseguiu, depois enviou para a INE, e o INE, 3 dias depois,
Mandou tudo perfeito. Mas eu se calhar não me expliquei bem, não estava a contestar. Eu estava a dizer que acho que seria interessante fazer uma correlação com a produção. A diminuição do número de... A relação com outros sectores, naturalmente. Sim, exatamente. Mão de obra e produção. A correlação mão de obra e produção. Exatamente. E que tal abrirmos a conversa ao público? Espero que seja para mim. Olá, oi. Obrigada. Em primeiro lugar, felicidade pela organização. É sem dúvida um momento importante da vida aqui. Agradecer desse lado. Gostar que também a representar os nossos. Não quero alongar muito com muita coisa e uma pedida até para ser mais importante. Aliás, à minha querida amiga Jacinta, e de facto não se preocupe que a continuidade das mulheres está no bom caminho. Temos boas mulheres a dar continuidade aqui, ao, não estou a falar só de mim, temos tido sempre uma boa representação de mulheres e da mesma forma que falou que não somos nós, não é? Nós damos a cara, mas é sempre uma equipa e sempre o avancei, eu sempre fui para a frente porque sim, tinha uma grande equipa e foi sempre essa união das pessoas que fez isso. Mas só para lhe dizer que desde o ano passado, aliás já tinham sido feitas há 2 anos, mas o ano passado assumiram de uma forma mais... efusiva, têm sido feitas imensas ações de pedagogia com as escolitas e temos dado, vamos dar continuidade este ano. Não é só uma iniciativa da Tribio, a Tribio quando surgiu, surge com, já com uma diferença de outras associações do setor, porque decide juntar o consumidor, ou seja, entendemos que nesta forma de agricultura, como dizia a Lídia Sofia, esta cumplicidade e esta proximidade e dar a importância ao agricultor é nesta obrigação entre os dois e por isso decidimos abrir produção e consumo. A nossa missão é, de facto, aumentar e sensibilizar para isto, mas, acima de tudo, também divulgar junto das escolas e desta camada. Sempre entendemos que era uma grande aposta, que a pedagogia era por aqui que tínhamos que também caminhar, não é única, há outros caminhos que ainda temos muito que trilhar também, mas é, sem dúvida, sensibilizando e educando, mostrando a magia da agricultura, mostrando a importância, que elas poderão ver, se calhar, no futuro com outra dignidade e com outra... Pronto, no fundo, só para lhe dizer isto, tem sido, é sem dúvida um projeto de carinho que a Tribio tem desenvolvido em parceria com o Serviço de Desenvolvimento Agrário. Agradecer também, eu estou aqui enquanto dirigente associativo, mas tenho sempre aqui uma fase meia híbrida, agradecer também à administração e aos serviços que têm sempre apoiado. Isto tem sido, não foi fácil, mas neste momento é também uma aposta do governo, é de facto formarmos e termos estas questões da literacia na agricultura. Tenho sido uma das pessoas que tenho feito e tenho feito com muito gosto e acho que há muito para crescer, muito mais para fazer. Mas dentro das nossas capacidades temos estado a fazê-lo e acho que sem dúvida nós mulheres temos 1000 papéis importantes, não vou dissertar sobre isto, mas acho que temos muito esta questão que a agricultura merece e tem que ser dignificada e nós podemos ser uma ajuda muito grande neste reconhecimento e nesta dignificação e eu quando vejo a agricultura biológica vejo com isto, como reconhecer e dar dignidade e acho que a mulher pela sua sensibilidade, pela sua visão poderá ter um papel importante. Não sei se por ser, agora só também me lembrei da Jacinta, sempre fui bem recebida no meio do mundo associativo dos homens e também se lá está neste momento, quer na Federação, quer em qualquer sítio, sou sempre a única mulher. Mas se calhar por ser da área da agricultura biológica, se calhar se fosse um homem também sentia isto, sentia algum entrave a acreditar nas coisas que nós estamos, mas acredito que tenha a ver com a forma de produção, com o modo de produção biológico, pelo facto de ser diferente e não pelo facto de ser mulher. Quero acreditar que seja nesse sentido, mas sempre fui muito bem recebida e continuo a ser sempre. Mas, de facto, acreditar neste modo de agricultura, ainda por cima por uma mulher, bem, isto é um bocadinho complicado. Não sou agricultora, já fui mulher de agricultor, ele já não é agricultor, mas durante toda a minha atividade profissional, tal como a Célia, também sou veterinária, sempre lidei imenso com estas mulheres da agricultura e com os homens e tenho um gosto e um carinho muito grande por este setor e desejo mesmo que vamos para a frente e que dignifiquemos cada vez mais isto. E tem ido sempre que chamada à comunicação social, para a dimensão pública do conhecimento, que também é uma coisa muito importante, não é? Não basta saber, é preciso partilhar o que se sabe e ter vontade de aprender, só assim é que está o encontro com o conhecimento. Em constante construção. Verdade. Eu também gostava de referir, por exemplo, a tornar estas áreas, que às vezes, muitas vezes, como eu tinha dito, são levadas muito como são trabalhos que exigem esforço físico, muitas vezes não está lá a intelectualidade acoplada. Na verdade, para mim, como eu tenho formação em Biologia Marinha, não deixo de ser cientista, e para mim o que me torna mais atrativa esta área é realmente quebrar os paradigmas.
e realmente eu experimentar as coisas à minha maneira, fazer as coisas à minha maneira e provar que é possível fazer diferente. E é isso que acho que torna as coisas atraentes, não é fazer como uma fábrica, sempre igual. Eu produzo legumes e tenho orgulho em produzir o legume mais, não à perfeição, mas um legume bonito, apresentável, que as pessoas chegam ao mercado e dizem que loucura, eles nunca comiam umas cenouras assim, ou um alho francês, e eu tenho orgulho em realmente apresentar um produto que as pessoas veem a diferença e notam a diferença, como antigamente o lógico era comida, hoje em dia é quase considerado um luxo, que eu acho que é, não é atingível a todos. A gente tenta realmente fazer com que os preços sejam alcançáveis, apesar do esforço físico e da produção ser mais pequena. Não tenho 3 hectares de courgette, logo não posso vender ao mesmo preço das grandes superfícies, mas tenho um prazer realmente das pessoas repararem na diferença e repararem que realmente sou eu que estou lá, sou eu que produzo, sou eu que vendo, sou eu que vou à internet comprar os produtos, sou eu que trato da burocracia, faço tudo. Felizmente tenho uma contabilista, senão esse seria o final, mas acho que é a mudança de paradigma, a gente conseguir fazer as coisas diferentes e gosto de dizer, olha, eu faço diferente, e na nossa área, que é permacultura e métodos diferentes e regenerativa, tenho mais colegas que fazem igual e é discutir e realmente aprendermos uns com os outros e estarmos na mesma ilha e fazermos coisas tão bem, igual, tão bem, mas com métodos diferentes e funciona. Eu faço assim, olha, eu por acaso do outro lado da ilha faço assado, porque não tenho tanto sol, porque tenho mais vento, ou porque tenho mais umidade, e é isso que nos torna essa questão de a gente conseguir resolver os problemas e mais uma vez, leva tempo, leva custos, mas quando conseguimos, é um triunfo. E depois no outro dia há de ser outro vegetal, há de ser outra coisa que a gente vai tentar fazer melhor, e é isso que é isso, acho que é a diferença, quebrar os paradigmas, é fazer as vacas, tornar um pasto muito mais rentável, muito mais. Eu já tenho visto, eu não tenho vacas, mas sinto interessante a parte que realmente há cientistas que tratam de como melhorar o solo, como melhorar a alimentação dos animais, quantas vezes rodam por área, quantos animais por área. E acho que isso é super interessante, porque a ciência cada vez mais está ao lado dessas práticas e está provado, funciona. Vamos todos fazer melhor. Isso, mais uma vez, vê-se no leite, vê-se na manteiga, vê-se, a manteiga é completamente diferente aqui, no queijo também, por isso acho que é tudo, mais uma vez, marca Açores. Eu vou só responder a... agradecer à Ana. Quando eu lancei a minha... Este rap, não foi, eu conheço o teu trabalho, mas eu conheço o teu trabalho porque estou ali de perto contigo. Mas é importante que todos venham, todos conheçam ainda mais o teu trabalho. E eu lancei este rap e tu respondeste e deste a conhecer muito mais o teu trabalho. Obrigada. Pois não, pois não. Não estava no meu planeamento. Era só conhecer. Mais intervenções? Boa noite a todas e a todos também. Queria começar por agradecer à agricultura e dar os parabéns pela iniciativa e faço votos para que seja a primeira de muitos. Eu queria deixar aqui o meu testemunho sobre o que eu acho do papel da mulher na agricultura. Somos da área agrícola, fui empresário agrícola até há 10 anos no setor leiteiro, agora estou na carne, e desde muito cedo percebi que a mulher era muito importante na agricultura. Não só financeiramente, no bem-estar animal, no jeito que elas têm de trabalhar em todas as áreas, sempre com dedicação. Para dar um pequeno exemplo, a nutricionista de exploração era a doutora Sofia. A veterinária, a doutora Viviana. A inseminadora, a doutora Dona Eduardo. Na ordenha, tinha um casal. Primeiro, uma senhora, Patrícia Andrade, tratava da ordenha, coordenação de higiene e limpeza de exploração. E no vitilheiro também, a senhora Vânia Mar. Eu tenho a certeza absoluta que o sucesso que eu tenho como agricultor e como empresário deve-se a todas as senhoras que estiveram comigo na agricultura. Então, eu convicto que quanto mais mulheres tivermos na agricultura, mais e melhor a agricultura teremos dos Açores. Muito obrigado. Obrigada.
Boa noite a todos e a todas. Eu sou a Vitória Pereira, eu sou bancária de profissão, atualmente sou deputada regional na Assembleia Legislativa da Região Autónoma dos Açores, mas cresci no meio da agricultura. O meu pai é produtor leiteiro e eu sempre que posso vou ajudar, porque de facto a agricultura é preciso termos um amor incondicional, e a minha maior paixão é de facto a agricultura. São 365 dias no ano, com imensas dificuldades, muitas vezes sentimos cansaço, mas na realidade nós, quando chegamos perto dos animais, nós conseguimos carregar as baterias e tudo passa. Aliás, o nosso cansaço desaparece e ficamos com mais energia do que aqui onde nós acordamos de manhã. A agricultura tem uma coisa em comum com as mulheres, que é a sensibilidade. Também ensina-nos muito. Nós damos muito valor às coisas, porque é com muito trabalho que nós atingimos os objetivos. E também queria deixar também aqui mais um testemunho, que é: para além, tudo é possível, basta acreditar. E a agricultura também é muito disso. Temos que acreditar e que tudo é possível e que com trabalho, com esforço, conseguimos superar tudo. E um feliz dia a todas as senhoras que estão aqui presentes. Obrigada. Boa noite. Neste momento estamos mesmo a finalizar, penso que sim. Se quiserem partilhar uma palavra final, fazemos assim uma ronda final, pode ser? Quer dizer, Clarice Canha? Fazemos uma ronda. Que este coloque sirva para avançar mais na agricultura nos Açores. Levando ainda mais mulheres para o sector. Obrigada. Maria? Todos tenham gosto em dar continuidade no sector agrícola. É muito importante que da agricultura mais uma vez vou lembrar. É de lá que temos tudo. Volto a dizer, tem que ter paixão para estar nos animais, porque quer faça sol, quer faça chuva, temos que estar lá. As mulheres não terem vergonha de andarem para a frente, porque muitas têm. Eu não tenho esse problema. É para a frente que é caminho. Mas que venha mais mulheres para a agricultura, que eu acho que vai andar mais para a frente, não é tirar os homens do seu valor, mas eu acho que as mulheres, quando fazem um fito para ali, é para ali que vamos, e a gente luta para aquilo. E eu acho que deve vir, embora que tenha, como aquela senhora Ana estava a dizer, que pronto, as escolinhas, mas ainda há muita mentalidade. As mulheres não vão para a terra, vão sujar a unha, vão estudar para ter um... estar numa secretária sentados, mas não, devem vir para a terra e aliviar o stress todo. Não há stress na terra e vamos embora. Por isso deixo que continue, as mulheres saiam para fora e venham à luta. Primeiro de tudo, quero agradecer ao Sr. Secretário por ter proporcionado este evento neste dia. Ficamos como mulher e em nome das mulheres, portanto, acho que ficamos muito gratas por ter tido esta
esta brilhante iniciativa. Obrigado e que todas as mulheres tenham esse reconhecimento. No que diz respeito à agricultura, que é esse o tema do nosso colóquio, a agricultura é a vida. A mulher na agricultura tem vida. E os jovens na agricultura têm futuro. E eu acho que as mulheres, poderá haver, há muita mulher a trabalhar na agricultura, por vezes não, é como há bocadinho dizia aqui a doutora Célia, que elas encontram tratar da parte burocrática, mas não, elas tratam disso, mas também estão por trás e a colaborar. Eu penso que já não existe tanto esse complexo da mulher avançar, mostrar, dar a cara e mostrar que tem as mãos sujas ou não tem sujas. Eu tenho as minhas hoje pintadas, mas elas amanhã ou hoje, se necessário, elas vão para a terra e vão ficar da cor que ficarem, não deixa de se ter nome, de se ter prestígio, de se ter qualidade. A mulher tem qualidade a todo momento, quando é necessário ser utilizada. Portanto, eu não acho que houve uma fase que a mulher avançou muito para a agricultura. E agora eu sinto que ela está um pouco estagnada. Não me estou a referir na parte da horticultura, porque não estou, mas na agropecuária. Sinto que está um pouco estagnado e não sei se vocês, cada um mais no campo, eu estou dentro do fundo, se sentem isso, mas houve uma altura que a mulher avançou muito para o nosso tempo, para a agricultura, tinha aquela vaidade de ser mulher e andar nas vacas e tratar isso. E eu agora sinto um pouco o recuo nisso, não sei se é eu que estou a sentir isso ou se realmente está a acontecer. Não é na minha idade, porque a minha idade é já bem para a reforma, mas nas idades mais jovens eu sinto que não estão a avançar tanto. É importante saber o porquê disso ou sentir qual é a necessidade que elas um dia poderão ter de avançar. Mas deixo um apelo aos jovens, mulheres jovens, venham para a agricultura para terem saúde e terem vida e qualidade. Porque talvez tenham ficado muito aquém, porque temos a agricultura, temos a vida doméstica, temos que ser professores, temos que ser tudo. E isso ocupa-nos 24 horas por dia. Isso é a falta de igualdade de direitos. Já temos muita ajuda. Tem que haver temos aqui associações, os serviços de desenvolvimento agrário que nos dão um grande apoio na parte. Sim, falta em casa. Igualdade de direitos. O homem cozinha, a mulher vai para as vacas e vice-versa. E torna-se cansativo, é preciso ter muita força de vontade mesmo e muito amor àquilo que se faz para se poder ir em frente, para se poder conciliar o global todo, porque tudo tem que ser feito. Como dizia um professor meu, é preciso ter força de vontade e vontade de fazer força. Mas consegue-se. Bem, as minhas com últimas palavras... Com amor, a gente consegue-se. É preciso ter mesmo muito amor àquilo que a gente faz. Perseverança, acreditem nos vossos sonhos e vão em luta. E agora, em jeito de brincadeira, acho que aqui no meio da conversa surgiu aqui mais uma oportunidade para a agricultura, que é a terapia. A terapia. Apostar no turismo e na terapia. É uma terapia muito grande, muito boa. Eu só quero agradecer-te realmente de vir falar e representar mulheres da minha área, que é um orgulho realmente de vir falar sobre esta área que, mais uma vez, está a ser posta tão de parte, mas que é tão importante. Eu sou fã de mulheres fortes e poderosas, acho que na história temos muitas. Toda a gente teve uma avó, uma mãe que realmente tem na mente que trabalharam muito e que se esforçaram muito para levar os filhos à escola e para que realmente eles tivessem uma vida boa. A minha mãe também foi uma dessas, poderosa e forte. E acho que essa imagem de mãe toda a gente tem, mesmo quando a gente estava doente, estiveram lá do nosso lado. E quando a gente às vezes se torna mais frágeis agora, é nelas que a gente pensa. Por isso, só nessa imagem, o facto de ela estar em casa e nos suportar tanto monetariamente, porque muitas
nem dormem e têm que trabalhar no dia a seguir, acho que nessas imagens que estão mais perto de nós, acho que essas são sempre grandes mulheres. Temos sempre grandes mulheres. Uma partilha, de facto, das imagens mais bonitas que eu tenho da minha infância, tem exatamente a ver com a avó paterna que contava histórias. E com a avó materna e com a mãe, com as tias e com as vizinhas, que íamos todas para a quinta. E era do mais terapêutico que realmente podia acontecer. Eu chegava a casa com as pernas todas arranhadas das urtigas, mas eu acredito que subir às árvores, brincar na terra, apanhar flores, apanhar fruta, comer mesmo ali, acabada de apanhar a fruta, foram dos momentos mais bonitos. Eu acho que foram os meus anticorpos e a relação com a natureza que me fez apreciar as ilhas e os Açores de uma outra maneira, que eu não teria essa capacidade hoje em dia se não tivesse tido essas experiências na infância. E são dos momentos mais gratos mesmo. E o quintal da avó e a omelete com a salsa que ela ia apanhar e cozinhava logo a seguir. E a figueira, que ainda hoje tem assim uma paixão por figueiras, e tinha a ver com a figueira à saída da porta do quintal da minha avó. Portanto, como nós vemos, essas imagens continuam a ser uma energia muito forte para cada uma de nós. E a relação com a terra, eu poderia dizer que é mesmo uma relação umbilical. Ela está todo o dia, todos os dias da nossa vida. Um gosto enorme conhecê-las, conversar convosco, por telefone, pessoalmente, estar com a plateia também muito simpática. Foi mesmo uma honra. É com muita gratidão que fecho esta noite. Para os presentes aqui no auditório da Biblioteca Pública João José da Graça e também para quem nos acompanhou por via telemática, eu ia pedir um grande aplauso. Estão todos de parabéns. De falar. Foi complicado ali no início, mas pronto, olha, rolou. Começou a correr.